Muitos vídeos. Recebemos aqui a mensagem de uma jovem,
Joana Muniz, que vive na Polónia. Ela diz que é natural de Cabinda e manda uma mensagem a dizer que a TPA realmente, afinal, une a nação, na tristeza ou na alegria. Eu sou TPA, diz a Joana Muniz, que reside na Polónia. Muito obrigada, Joana. Muito obrigada a todos que nos acompanham também fora de Angola. Saiba que este é o compromisso da Televisão Pública de Angola e da Platina Live em levar a nossa cultura a todos os cantos do globo. Recebemos ainda aí a mensagem da Fabrícia Cunha, do Brasil, que diz que a live no Cubico está espetacular. Recebemos ainda a Wanda Riscado, diz que realmente a live no Cubico é a maior divulgação da cultura angolana. Você pode também continuar a enviar a sua mensagem, o seu vídeo, para o 993-521940. Bom, vamos continuar a ter boa música aqui no palco do Live no Cubico. E desta feita vamos ficar com, mais uma vez, Sete Aquela. Som.